Entonces, yo tengo la mistura de arrocha, corazón y galera, y hasta que se dice, por favor, que está muy bien, se está trabajando, está bien, está aquí, programa maravilloso, né? E tá de parabéns, com certeza. Barra Quente, São Paulo, só maravilha, só maravilha. Bacana, um swing gostoso. E me diga uma coisa, vamos falar com os integrantes rapidinho, você é o Romário. Você é o Anderson. Você é Carlos. Massa. E aí, a banda já existe há quanto tempo? Então, a formação do Barra Quente tem agora, vai fazer 2 anos, Barra Quente. E tudo de bom está acontecendo em nossas vidas. Graças a Deus, está tudo como Deus quer. Maravilha, então por São Paulo fazendo shows e aproveitaram para vir no programa Feijão de Corno, que a gente fica muito feliz com a presença de vocês, tá bom? Muito obrigado também, agradeço também. E eu posso falar da minha agenda? Fala a agenda, fala o Feijão de Corno. E já falei que você sabe que Facebook, isso tá no Facebook, embora aqui. Só que eu fiz uma colinha aqui, não tem problema não, que eu vi Bruno na rua também fazendo a colinha, né? É natural, né? Isso acontece sempre. Aqui vamos estar sempre. Vamos estar aqui, vamos estar em Itu, dia 14, Itatiba, dia 8, a galera está convidada, todo mundo aí. E Salto também, vamos estar lá em Salto. E Guarujá. E na Bahia vamos estar em janeiro, arrebentando tudo lá com a galera. Está todo mundo convidado aí. Obrigado. Qual região da Bahia vocês são? Então, nós estamos na Praia do Forte, Salvador, Bahia, para a galera. Sim. Ainda tem uma coisa, né? A nós é um prazer ter você lá, nos conhecendo melhor, né? Que é o calor que a Bahia tem. Obrigado pela presença. Aplausos para a Praia Quente, gente! Obrigado. Vamos com Deus!